toda a equipa está muito feliz. Este era um dos nossos objetivos para este jogo. Sabíamos que ia ser difícil contra uma boa equipa e as coisas não começaram muito bem na primeira parte, tivemos a perder e soubemos aguentar e lutar na segunda parte pela vitória. Foi muito difícil, logo no início, aos 25 minutos, levamos 2 golos, mas se alguma coisa que a nossa equipa tem é a vontade de dar a volta ao resultado, e foi isso que fizemos. Falamos ali dentro de um balneário com o Mister e resolvemos as coisas e voltamos aqui para a segunda parte como uns leões e conseguimos ganhar, porque nós trabalhamos sempre, a academia trabalha muito bem entre vários escalões para conseguirem dar conseguirmos produzir o nosso jogo, desenvolver e relembrar também que há muitas pessoas que podiam estar aqui, os nossos colegas que não estão aqui, essa vitória também é para eles. Eu fiz um golo, mas podia ser qualquer um e pá, não sei explicar, foi muito rápido o momento e ainda bem que fiz esse golo. Foi um golo importante, é isso que estávamos à procura desde os 70 e tal minutos. E felizmente conseguimos esse gol.